não foi legal, mas o Theo tá ligado, tá esperto, recupera essa bola. Errou o Jean. Mas com o Vinícius. Aí o Lincoln. Bola aberta para a esquerda, vem Vinícius mais uma vez. Vinícius faz ali a proteção, tenta fazer a finta, dá o bote certo ali o Fabiano. Bola para a direita, vem o Wesley. Vamos ver o que o Wesley vai aprontar. Tenta fazer a finta. Rafael chega bem ali ao Fabiano, melhor dizendo. Fabiano lateral se esforçando muito. Chega com vontade, tira essa bola. Vinícius Júnior. Quando dá esse tapa na frente, meu amigo, para buscar não é fácil não. Fabiano tira. Emerson. Ele com o Fabiano. Chega na marcação, bem aqui. Moraes no primeiro lance, recupera para cima dele a marcação do Fabiano. Tabelinha feita, vem Flamengo. Aberta a bola para a esquerda para Moraes. Para cima dele a marcação do Fabiano.